começar a nossa brincadeira. Que som é esse? Ouça com atenção esse som. Você acertou se você respondeu que esse é o som da chuva. Muito bem, vamos agora para o nosso próximo som. Presta atenção. Você está certo se você disse que esse é o som do vento, uma ventania. Você está indo bem até aqui. Vamos ver qual vai ser o próximo som. O som do trovão. Vamos agora para mais um som. Preste atenção. É o som do mar. Olha que som legal que o mar faz. E aí, quantos sons você acertou? De onde vem o vento? Não podemos ver o vento, mas ele fica evidente no toque em nosso corpo, no movimento de árvores, nuvens e também no mar. Mas o que faz com que o ar entre em movimento? Para formar o vento, é necessário diferenças de temperatura e pressão, fazendo com que o ar sofra um deslocamento. O vento é o ar com muita pressa. O ar a gente não vê e nem pode pegar. Também não tem asas nem pernas, mas está em todo lugar. O ar pesado é vento, e o vento forte é tufão. O bem fraquinho é brisa e o enrolado furacão. Mesmo sem boca ou bico, o vento sabe assoprar e vai fazendo folia na terra, no ar ou no mar. Você sabe o que mais o vento faz? No céu faz o balão voar, no mar o barco velejar, no varal a roupa secar, a saia da menina balançar, a semente na terra semear, a folhagem no chão espalhar, no calor a pele refrescar e no frio a gente se arrepiar. E o que mais o vento faz? Faz o meu catavento girar. Hoje, o vento produz eletricidade gerando as lâminas dos moinhos de ventos que chamamos de eólicas. Como acontece o vento? O sol aquece a temperatura e o ar quente sobe, deslocando o ar frio para baixo. E assim, o ar quente fica trocando de lugar com o ar frio, fazendo o ar circular. Fenômeno parecido acontece com a formação da chuva. O sol aquece a água dos rios e dos mares, provocando a evaporação das águas e formando as nuvens. A gente vai explicar tudo. Eu sou grande, eu sou quente, faço a água evaporar e você nem vê, nem sente. Você quase não nos vê, somos muitas ABC, mas quando evaporamos a gente ajuda a fazer chover. As gotinhas de vapor se faz a nuvem. Às vezes a gente não vê quem vem. Batemos uma na outra e a chuva cai. Quem não tem guarda-chuva nem de casa sai. Garotinha, chuva, chuvão, final, pensa nos molhados no chão. Chuva, chuvisco, garota e tempestade, final, pensa nos molhados no chão. A chuva cai na gente, vamos pro oceano. No dia mais quente, a gente vai secando. Vocês irão observar, olhando da janela ou da porta de sua casa, qual fenômeno natural você está vendo ou sentindo. Olhem se tem sol, chuva, vento. Hora da diversão. Convide toda a sua família para brincar com o avião de papel ao vento.
Você sabia que o trabalho com dobraduras é excelente para o desenvolvimento das crianças? É isso mesmo, é uma atividade recheada de benefícios. Além da criança aprender a reconhecer e nomear as figuras geométricas, a atividade auxilia a coordenação motora, memória visual, percepção espacial, composição e decomposição de figuras, sem contar que o dobrar papel é uma atividade bastante desafiadora. O aviãozinho de papel é um brinquedo que pode ser feito em muitos formatos e com qualquer papel. Não importa o modelo, todos eles garantem horas de diversão. E ao criarem os seus próprios modelos, as crianças experimentam as leis da física.